com um discurso de uma meta de modernização não só para a China, mas global, Xi Jinping anunciou uma nova etapa da atual Rota da Seda, que chamou de desenvolvimento de alta qualidade. São 8 pontos, dentre eles, a construção de corredores ferroviário e rodoviário para ligar a China à Europa. Ao lado dos seus principais parceiros, comemorou os 10 anos do maior projeto de infraestrutura e energia. De acordo com o presidente chinês, somente no fórum empresarial do evento, os acordos somaram 97,2 bilhões de dólares. E anunciou 350 bilhões de yuans para financiamento de projetos e mais 80 bilhões de yuans para o Fundo da Rota da Seda. Xi aproveitou a oportunidade para fazer críticas indiretas aos Estados Unidos, ao mencionar sanções por disputas econômicas e territoriais. Considerar o desenvolvimento dos outros como ameaça ou ver a interdependência econômica como risco não faz sua vida melhorar nem faz seu desenvolvimento mais rápido. A confrontação ideológica, a rivalidade política e a política de blocos não são uma opção para nós. Nos opomos às sanções unilaterais, coerção econômica, desacoplamento e corte de cadeia de suprimentos. No fim do dia, o chanceler chinês ressaltou que a Guerra Fria é uma ação retrógrada e que não se pode deixar levar pelo fanatismo político. Vladimir Putin foi o convidado de honra. O segundo a discursar exaltou o programa de investimentos e a parceria com Xi, que, por sua vez, disse que a confiança entre Pequim e Moscou está em crescimento constante em uma coordenação estratégica próxima e efetiva. Durante os discursos oficiais, aqui no Grande Salão do Povo, além dos chefes de Estado que representaram cada região do Cinturão e Rota, um chamou a atenção, o do secretário-geral da Organização das Nações Unidas. Antônio Guterres foi o único a mencionar a guerra no Oriente Médio e disse que nada justifica os ataques terroristas do grupo Hamas e nem a punição coletiva de Israel. Ele também falou que ficou em choque com o ataque a um hospital e pediu o cessar-fogo imediato. A presidente do Banco dos BRICS, a brasileira Dilma Rousseff, também esteve presente. Durante um dos subfóruns, disse que o banco está aberto para investir no desenvolvimento verde e anunciou transações em moedas locais dos países envolvidos. O Brasil não faz parte do Cinturão e Rota. O pesquisador e professor de Direito Internacional da Fundação Getúlio Vargas, Evandro Carvalho, tem uma teoria. Como é que você tem uma relação com um país que é o seu maior parceiro comercial e não prestigia o principal projeto de política externa da China? E um projeto, na verdade, que não é nenhum tratado do tipo pacote fechado, que ou você assina ele todo ou nada feito. Não é isso, né? Apesar disso, a China tem uma série de obras com o Brasil. Dentre elas, um trecho da Ferrovia de Integração Oeste-Leste no interior da Bahia, que vai ajudar no transporte de minérios. Música.